sexta-feira, vamos fazer um rolezinho da hora, cara. Aqui, ó. Um negócio diferente aqui do pessoal do Motorhood. Se liga aí, velho. Começa a viagem, por tal do caminho do mar, e agora que nós vamos fazer o rolê, então nós vamos explicar direitinho. Que é a base que a Motorhood Experience criou para receber a galera para fazer esse rolê. O ponto é aqui. O ponto é aqui. É o seguinte, a gente está aqui na rota Caminhos do Mar, que é a estrada que faz a ligação de Cubatão até aqui. São Bernardo do Campo. Conhecida como SP148. SP148. E o Peter é da Motorhood, nosso parceirão. E o Carlos é aqui do Caminhos do Mar, cara, que é a concessionária que abraçou aqui, né, Carlos? Legal, isso mesmo. Nós começamos agora em 15 de junho, uma concessão de 30 anos. Temos aqui o privilégio desse caminho histórico, a Estrada Velha de Santos, conhecida aí por todos, desde a música de Roberto Carlos e passando aí de alguma forma pela história das pessoas que frequentam São Paulo, o litoral, e usavam aqui. Foi a primeira estrada pavimentada em 1926, daqui a pouco ela está comemorando 100 anos que foi pavimentada, e ela também tem um pouco da história do nosso Brasil, onde você tem a Calçada do Lorena, por onde passou todo o comércio, né, da cidade de São Paulo, do estado de São Paulo. Essa aqui é a rota pavimentada, mas é a pavimentada original de lá do início do Brasil, da história do Brasil. Trilha, né? Isso mesmo, uhum. Ela começa... São Vicente foi o primeiro município do Brasil constituído, e aí o Porto de Santos, né, era por onde todo o comércio acontecia. Desde a época de 1500, o padre José de Anchieta também usava essa rota bastante, então ela está conectada de alguma forma com toda a nossa história desde os primeiros momentos. Vamos entrar no túnel do tempo agora, então. É isso aí, ser um grande prazer receber vocês. Caraca. E essa parceria aqui nossa, né, do Motorhood com o Caminho do Mar, é para justamente prover aos motociclistas que tanto gostam de serra, né, de curva, fazer esse trajeto aqui uma vez por mês. Encontrei aqui! De bebinha! Estou de bebinha! Ei, de placa preta! É de placa preta, CBZona! Agora é teste de freio, hein? Agora vai ter que saber pilotar, né? Agora todo mundo aprendeu fácil, nas motos cheias de tecnologia! Agora que é bom, não tem ABS, não tem isso nada. Que é teste, verdade. É isso aí. Vai começar o rolê louco, é louco esse rolê, hein, Luiz? Fala aí. Fala aí, gente. Vamos descer a serra depois de 1985, ela tá fechada, estamos abrindo. É isso aí, ó. Rolê louco. Se chama pouso aqui, é o lugar onde o pessoal dormia. Isso, é pouso Paranapiacaba, pouso de pousada. Paranapiacaba é uma linguagem tupi que significa local alto de onde se vê o mar. Então, se não tem essa neblina, a gente já consegue ver o mar daqui, os navios, ver uma cidade de Praia Grande. Então, por isso o nome do monumento, Pouso Paranapiacaba. Funcionou como se fosse uma pousada também, se precisasse passar uma noite ou duas, o pessoal parava aqui para descansar. Também funcionou um restaurante. Então, mas para qualquer viajante, eu era... Só para nobreza, alguma coisa assim. Quem passasse pela estrada. Uhum. Lembra que eu falei que eles precisavam parar para colocar água no radiador? Aquela peça ali, ó, saía água. Uhum. Tinha uma torneirinha para eles colocarem, esperarem e continuarem. Às vezes eles precisavam passar uma noite ou duas, e aí lá em cima tem os quartos para isso. Aí aqui embaixo funcionou um restaurante, uma época também. Que grau, frangaçado, só que a gente para no meio da nossa viagem. É o grau do... Basicamente, grau da época. É o grau da época. Uh-huh.
Chevy Impala, lean to a Stilo. See the drip over the cold strip from it against Sino cruising. Maybe we cruising. Em 1922, cara. Que louco. Construção de 1922. Agora esse é rancho da maioridade, cara. Quem é da maioridade, não sei se aguenta subir tudo isso aqui, não. Ó. Ó. Ó o visual, cara. Todo azulejo português. E agora, não deu vontade de subir essa escada só porque falou que não pode? Né? Fala que não pode, já dá vontade. Vai que segura a porta. Por que chama rancho da maioridade aqui? Se chama rancho da maioridade em alusão à maioridade de Dom Pedro II. Ah, quando ele ficou maior de idade, quando, aí fizeram... Ele foi emancipado com 14 anos uhum. E passou por aqui, fez a subida pela, quando era a estrada de terra. Uhum. Aí é o rancho em homenagem a ele, o nome. Ah, fizeram homenagem a Dom Pedro, então? Sim. O nome é homenagem a ele, mas o rancho ele é homenagem ao centenário da independência do Brasil. Todos os monumentos. Foi construído em 1922 em homenagem ao centenário. Todos que estão aqui nessa estrada? Sim. Entendi. Esse lugar que nós estamos aqui, ó, no meio dessa curva aqui, é chamada Calçada do Lorena, Calçada do Lorena, cara. E aí fizeram, tá, com o calçamento original da época. E eu acho que era um ponto de parada aqui. O pessoal, quando tava subindo, eu tava descendo a serra. Calçamento aqui, ó, é original. Aê, garoto! É original. E aqui é a parada. Transporte na época, hoje a gente sobe de moto, né? Antigamente era de mula. Subia de mula aqui. E aí tinha a cadeira de arruar. O que, que era essa cadeira de arruar? Para pessoas importantes ou noiva. Os escravos, quatro escravos com os dois tocos de madeira, colocava aqui no ombro, tinha a cadeirona em cima e os escravos levavam a noiva ou a pessoa ilustre, né, da época, subindo essa serra toda aqui ou descendo. Triste isso aí, né, velho? Essa calçadinha aqui, ó, que tem aqui e que sobe. Desce e que vai e continua ali, vai descendo. Essa é a primeira estrada que é de 1700 e pouco, que é a estrada que é a calçada do Lorena. Era a trilha. Era a trilha onde subia de lombo de burro as coisas que chegavam no Porto de Santos. Uhum. E aí, em 1922, eles construíram essa parada aqui e as outras obras em comemoração aos 100 anos de... Da trilha. É, da proclamação e tudo mais. Sim. 1822, 1922. Mas o visual é louco, cara. É super contemplativo você descer aqui, cara. É muito legal. Você fica... sei lá, cara. É muito louco. É bacana mesmo. Cara, acabamos de descer a serra e me veio um negócio na cabeça que eu não lembrava. Cara, essa serra aqui é a Estrada Velha de Santos. Quando eu tinha, sei lá, 7, 8 anos de idade, eu vim aqui fazer esse rolê todo com um moleque, né? Desci essa serra. E agora, sei lá, depois de 50 anos, desci de novo. Cara, que louco. Começo que ele comecei a gravar, depois falei, quer saber, eu vou curtir um pouco a estrada. Louco. Você lembra que você fez isso aqui, moleque, essa então, estrada? Eu não lembro. Eu lembro. Eu lembro que eu fiz, eu tô, cara, discutindo aqui exatamente isso. Eu não lembro de ter pego essa estrada, mas eu lembro de ter pego a outra, que é aquela estrada
Não é essa? É, né? Essa. É essa? É essa. Porque tinha só Anchieta e essa aqui era a Estrada Velha de Santos. Essa aqui. Essa aqui? É a Estrada. Mas essa aqui é aquela que percorre aqueles trechos, aqueles pedaços do. Daquela estrada de manutenção da Imigrantes hoje? Não. Não, a gente não passou nada. A de manutenção é outra coisa. Então. Então, tinha essa e depois veio aquela que virou estrada de manutenção. E daí depois veio Anchieta e Imigrantes, é isso? Não, primeiro veio essa, depois veio Anchieta, depois veio Imigrantes, que daí fizeram a estrada de manutenção. Fizeram aquela estradinha de manutenção. É. Então você andou nessa assim. Eu andei nessa. E não, cara, quer dizer que você. Mas eu não lembro, ó. Ó, vamos deixar claro. Não, vamos deixar claro. Eu não lembro. Não lembro. E se eu andei, eu não lembro. Mas eu assumo que eu andei. Que lembrar, velho. Eu assumi agora, descendo a serra, lembrei, cara. Cara, é demais. Eu descia pequeno aqui, cara, velho. Cara, demais. Muito demais. Louco. Eu tava aqui pensando nisso, exatamente, descendo, pensando assim, puta, eu queria que meu pai tivesse na minha garupa, pra ele reviver esses momentos. Ia te contar toda a história. Ia me contar a história toda. Puta. E eu vou fazer esse rolê com ele. Apesar dele ter um pouquinho de medo de moto, eu vou ver se eu ponho ele aqui. Amarra ele aí. Ah, vou amarrar. Porque acho que vai ter muito mais riqueza de detalhe e outra, trazer uma lembrança boa pro meu velho. Pô, né? E dele com você também. Ele vai falar, pô, filho, nós pensamos isso aqui, não sei o quê. O Fusca quebrou, a Brasília quebrou. Os caras morreram de medo de perder filho. Eu acho que aqui, meu pai, nessa época, ele tinha um Morris. Olha, cara, nossa senhora. Aí, ó. Meu, a galera chovia, o pessoal ficava morrendo de medo de perder freio. Por quê? Naquela época lá, a maioria dos carros era freio a lona. É, freio a lona. Eu parei de 66. Imagina o Morris, cara, como era pesado. Nossa, lata de verdade. Não, imagina, na descida não freava mesmo. Então, acabamos de fazer a viagem no túnel do tempo. É verdade. Muito bom, Fabião. Muito bom. Aqui, velho, ó. Caraca, velho. Ó, já tá até Mantovani, velho. Pra cima, viu? E aí, V-Rod faz curva ou não? Dois tomba. O cara desceu aqui, as curvas. Fala que nem Rod, né? Ah, nem nada. Minha vaza óleo, solta peça e eu faço curva. Aí, ó. Ai, isso aí, Peter, como é que faz pra gente fazer esse rolê aqui? Como é que a gente consegue reservar e poder fazer esse rolê? Bom, vai estar um link no teu canal. Né? Vai. Vai. Putz, tá um vai link ter um no, link no lá canal, no canal e no site também. Vocês entram lá no nosso site lá e vai ter. Vai ter. É limitado a 200 motos nesse 16 de outubro agora. Uhum. E é só fazer a reserva ali. O parque tem um valor para entrada, ele cobra um valor para entrada. Isso. Para manutenção, óbvio. Para manutenção, né? É um parque, né? Uhum. E aí é só vir. Uhum. A gente vai se encontrar lá embaixo em Cubatão e vamos fazer essa subida aqui e os pontos de parada que tem para fazer foto e tudo mais. A Motorroad faz uma vez por mês, vai ter esse rolê, né? Então... Uma vez por mês agora. Uhum. Vai depender dos motociclistas. Uhum. Se tiver uma demanda aí, se todo mundo quiser vir, a gente aí vai aumenta. Fazer, aumentar. Quanto ao Carlos, sem problema. Quanto mais a gente conseguindo manter o equilíbrio com a questão ambiental, preservação, aqui sendo uma APP, uma área de preservação permanente, melhor aí para poder receber o pessoal do Motorroad. Vai ser um prazer sempre receber mais motociclistas com a gente aí. Acabando o rolê aqui, a gente fez a descida e a subida, mas para quem quiser fazer esse rolê, tá valendo a subida. Vocês vão ver lá no site, vale muito a pena fazer esse rolê, é uma viagem no tempo. E o que é mais legal, cara, sobe de boinha, para, curte o rolê, para pra ver o visual, os mirantes, tem, cara, cada lugar bacana pra caramba pra você ver. É, vale o rolê, hein? Ainda mais, pô, a gente que curte moto, gosta de contemplar, né, pegar o visual, olhar as coisas, tudo. Vale o rolê, cara. Valeu aí. Don't